se desce ou não. São os dois países que estão brigando pela campeão geral sul-americano. Argentina e Chile na capital federal. São Pedro Pizarro filmando a prova aqui para vocês. A prova de remador olímpico na raia. Dois barcos de remador olímpico. Alto nível. Galera.
alegria da galera. Maravilha. A torcida lá no fundo. Valeu, galera. Acabou o Sul-Americano.